Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto para o Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu quero responder uma pergunta. Afinal de contas, Monster Hunter World ainda vale a pena em 2019? Esse é o tópico do vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Não esquece aquela voadora de dois pés no like, ajuda demais aqui no YouTube. Segue lá no Mixer também, ajude a gente a chegar à nossa meta de 2 mil seguidores. E acompanhe também várias lives que a gente vai estar fazendo por lá, beleza? Sem mais delongas, então vamos aí ao tópico do vídeo. Monster Hunter World foi lançado em janeiro de 2018. Eu estou fazendo esse vídeo agora no final de maio de 2019. Sei que muita gente está se perguntando se ainda tem gente jogando esse jogo, se o online dele está vazio, coisa do tipo. Se você nunca jogou Monster Hunter, pode ficar tranquilo quanto a isso, tá? A fanbase de Monster Hunter é bastante fiel. E normalmente, em um jogo Monster Hunter, mesmo quando a geração daquele console acaba, você ainda vê muita gente jogando aquele jogo. Sim, já lançou um novo console e o pessoal ainda está jogando o jogo. É bem assim que funciona, então fique tranquilo, Monster Hunter World ainda tem bastante gente jogando, inclusive o público japonês, que é uma fanbase gigantesca, tá lá em peso também, tá galera? Então, eu tenho um grupo também aqui do canal, por exemplo, e o grupo continua super ativo, como se fosse um jogo lançamento. A galera continua debatendo, a galera continua vidrada. Então, sim, Monster Hunter tem bastante gente jogando ainda, tá? E vale a pena ainda pegar esse jogo em 2019, Leps? Qual que é a tua opinião? Bom, agora a gente vai entrar nesses termos, tá? Eu acho que vale muito a pena sim, e eu diria mais, esse é o momento ideal de você estar pegando Monster Hunter World. Por quê? Porque a gente está numa janela agora que os principais jogos de 2019 já foram lançados, né? Agora os próximos jogos vão chegar ali para o segundo semestre, né? Ali para setembro, outubro, novembro, beleza? Então a gente está com uma lacuna de tempo aí muito bacana, sem lançamentos de grande expressão, e é o momento perfeito para você dar uma chance para Monster Hunter World. E eu digo mais, em setembro a gente vai ter aí a expansão Monster Hunter World Iceborne com bastante conteúdo novo, tá? Conteúdo aí que equivale quase que ao game original, ou seja, muitas e muitas e muitas horas de gameplay, ok? Então, para você aproveitar bem essa expansão, você vai ter que preparar o teu personagem, tá? Então, você vai ter que zerar o jogo base, preparar suas armaduras, preparar o seu personagem, porque na expansão a gente vai ter um novo nível de dificuldade, que é o Master Rank, né? Então, o seu personagem tem que estar legal, tem que estar bem preparado. E esse tempo que você tem agora para pegar, zerar o jogo, aproveitá-lo bem, é o ideal para você se preparar, inclusive, para a expansão que chega em setembro. Então, eu diria que Monster Hunter World vale muito, mas muito a pena se você não jogou, na minha opinião, um dos melhores jogos dessa geração. O jogo que eu mais joguei nessa geração, mais de 1.000 horas, que eu nem vi passar. E continuo jogando, sabe? Até dei uma pequena pausa nesses últimos meses para jogar os lançamentos aí que chegaram, né? Joguei um pouco do Sekiro, joguei outros jogos e já bate aquela saudade, entendeu? Você já fica com saudade de voltar a jogar de novo, porque o fator replay desse jogo é simplesmente fantástico, ok? Então, se você não deu uma chance, dê uma chance sim. Eu vou comentar alguns dos motivos por que eu acho que vale a pena se você não conhece, não deu oportunidade para o jogo ainda, tá? Primeiro ponto que eu defino que para mim é o principal de Monster Hunter: combate. O combate desse jogo para mim é fantástico, tá? Se você curte combate, se você curte um combate estratégico, né? Combate cadenciado, que cada move que você vai fazer, cada golpe que você vai dar, você tem que calcular o que você vai fazer, sabe? Porque importa a movimentação do monstro, a movimentação que você se encontra, né? O seu posicionamento, tudo isso conta bastante e isso é muito bem explorado em Monster Hunter. A mecânica do jogo funciona muito bem, você tem 14 armas e para cada arma o gameplay vai ser completamente diferente, você vai ter muita, muita coisa para aprender, tá? Então, se você é aquele tipo de cara que quer aprender de tudo do jogo, pode ficar tranquilo. Você vai jogar 500 horas
e ainda vai ter a sensação de que tem muito e muito a aprender. Do seu cara que quer explorar uma arma só das 14, eu digo aí que você vai jogar uns 300 horas pelo menos para começar a achar que, nossa, agora eu tô ficando o cara dessa arma, sabe? Porque você sempre vai ter alguma coisinha para melhorar. E isso é bacana, porque não é no sentido de, nossa, joguei 300 horas, como assim não enjoei do jogo ainda? Ele te permite uma sensação de você estar sempre fazendo algo diferente, sempre estar tentando melhorar algum detalhe, sabe? Isso traz um fator positivo demais para o replay do jogo, tá? Então, se você quiser explorar outras armas, isso ainda vai enriquecer ainda mais, você vai ter sempre bastante coisa para aprender. Então, o combate desse jogo é fantástico. E a grande estrela do jogo, é claro, são os monstros, né? Então, Monster Hunter, né? Você é um caçador de monstros e cada monstro ali tem uma identidade, assim, muito característica. A Capcom capricha na movimentação, a Capcom capricha no design dos monstros e também ali, né, você vê o monstro, ele parece realmente um monstro vivo dentro do jogo, né? A sua movimentação é muito bacana, ele vai ter um comportamento aí também natural, né? Enquanto você vê ele no mapa, ele tá ali caminhando, ele tá se alimentando, no meio da batalha ele também pode fugir, ele pode sair para se alimentar. Então, tem as Turf Wars, né, que a guerra entre os monstros no mapa, de repente um monstro começa a atacar o outro. Então, tem esse senso de ecologia, de ambientação que a Capcom caprichou demais nesse Monster Hunter, para trazer uma fidelidade do mundo, sabe? Para você sentir que aquele é um mundo natural habitado por monstros, que eles têm ali o seu ecossistema natural, eles interagem entre si, se você não for lá enfrentá-los, eles estão ali convivendo, uns enfrentam os outros, e isso ficou muito legal, tá? E tende a ficar ainda melhor na expansão que chega em setembro, que a Capcom, ela está melhorando cada vez mais. O forte do jogo é a história, Leps? Não, eu não diria que o forte do jogo é a história, tá? Mas no Monster Hunter World tá bem caprichadinho as cutscenes, o background. Então, antes de uma missão agora, você tem várias conversas meio que te ambientando sobre a tua próxima missão. Coisas que eles exploraram de forma melhor nesse jogo comparado aos outros jogos da franquia, tá? Então, não é o foco principal a história, o foco principal são os monstros, né? Eles são a grande estrela do jogo, é claro, os monstros e o combate em si que eu comentei, tá? Ambos combinados aí fazem o Monster Hunter ser o que ele é, um combate muito bacana e os monstros que parecem monstros realmente vivos ali, com a sua movimentação, com a sua inteligência artificial muito bem programados, ok? E aí, como é que funciona o jogo, Leps? O que que você me diz aí para eu me interessar? Basicamente, galera, você vai ter um modo história ali meio que falando, né, sobre o novo mundo, a nova região que a quinta frota foi para explorar, e aí você vai ter alguns desafios, novos monstros que eles estão investigando e tudo mais. E a cada monstro que você vai enfrentando, você consegue os equipamentos daquele monstro, né? Então você vai poder fazer a armadura do monstro, você vai poder fazer as armas daquele monstro, né? E são 14 armas diferentes para cada monstro ali. Você vai ter uma quantidade enorme de armas que você pode estar utilizando. E cada arma aí tem seus elementos, né? Então você vai ter elemento de água, elemento de fogo, elemento de gelo, elemento dragão, armas que podem dar paralyse, que podem fazer dormir, que podem envenenar e coisas do tipo. Você vai ter atributos do seu personagem, né? Você vai ter também várias skills e a gente pode montar builds diferentes, né? Que é um conjunto de armaduras com uma arma específica, e você vai combinar ali as armaduras e montar um conjunto de habilidades para cada batalha específica, sabe? Esse jogo, ele tem aí, como eu falei, um dos destaques é os problemas que cada monstro vai te causar. E para cada monstro você vai bolar uma estratégia diferente, né?
vai escolher uma arma específica das 14 armas e vai construir ali um conjunto de habilidades para poder te beneficiar naquela batalha. Isso, enfrentar aquele desafio. Isso é o que torna o jogo tão interessante. Você tem uma preparação, você bola uma estratégia, você cria ali uma build para o teu personagem para enfrentar aquele desafio. Isso pode ser feito de modo solo ou pode ser feito em forma de co-op, né? Um multiplayer co-op. E você vai se divertir dos dois modos, né? Você pode jogar o modo solo, vai se divertir pra caramba, e o modo co-op com teus amigos vai se divertir ainda mais, tá? Quando você tiver experiente com o jogo, você vai se divertir das duas formas, tanto no solo quanto no multiplayer, beleza? No modo história aí, o jogo vai te proporcionar pelo menos 70 horas, fácil, tá? E não se assuste, muita gente fala assim, o modo história é o tutorial do jogo. E de certa forma, é sim, isso é verdade. Você termina o modo história, o jogo te proporciona ainda outros desafios, tá? Os monstros começam a ganhar alguns moves mais fortes, você vai ganhando algumas armaduras ainda mais fortes, o jogo te proporciona novos desafios depois que você zera o modo história, e você vai continuar jogando ali, e após zerar o jogo, você começa a entender melhor o jogo e vai ali continuando a escadinha de desafios que ele te propõe, tá? Então, você tem bastante conteúdo no endgame dele, então 70 horas é só um começo aí, tá? Não se assuste, não... Você que é um cara aí que fala, pô, não, já desisti porque eu não gosto de jogo que é longo demais. Esses jogos longos demais aí, acho que não vale a pena. Olha, eu digo pra você, eu não sou o tipo de cara também que curte esses jogos que você só joga ele eternamente. Com exceção de Monster Hunter. Porque o fator replay desse jogo simplesmente é fantástico, tá? Então... Você em algum momento pode até se sentir cansado e tal. Eu até tenho um vídeo sobre isso aqui, né? O que pode fazer desistir do game? Assiste lá que vocês vão entender. Mas se você achou um amigo ali para jogar, ou tem uma galerinha que, por exemplo, a gente tem no nosso grupo, sempre tá comentando, você vai estar ali sempre na hype, jogando com a galera, sempre aprendendo alguma coisa nova. E você, quando menos viu aí, jogou 300 horas sem nem ver, sabe? Isso basta se você pegar ali e fizer as quests da semana, né? A Capcom disponibiliza ali, por exemplo, umas 7 quests normalmente que ela te pede. Faz ali umas 7, 8 quests na semana para você ganhar alguns objetivos da semana. Se você fizer só isso aí, por exemplo, né? Vai te tomar algumas horas na sua semana aí. Você jogar aí alguns dias picados e você já se divertiu pra caramba, já conseguiu bastante coisa pra melhorar o teu personagem. E quando você menos viu, já completou aí 300 horas, mas não 300 horas com aquele sentimento de nossa, tô cansado pra caramba, sabe? É bacana demais, galera. Na parte gráfica, o jogo tá muito bonito, a Capcom deu um upgrade visual no jogo que tá bem bacana mesmo. Na parte sonora, Monster Hunter World tem uma trilha sonora sempre muito boa, que ambienta bastante o combate, sabe? Que dá aquela trilha sonora de desafio, você se sente no combate, então sempre é tudo muito bem feito. Tanto na parte de sonorização das armas, sabe? Algo que me traz bastante imersão no combate é que as armas tenham ali a sonorização que faz sentido e também ele tem a sonorização de cada golpe que você dá. Então quando você dá um golpe que ele pega no monstro, você vai sentir um impacto, né? Tanto na gameplay você vai ver o impacto, como você vai ver pelo áudio também o impacto que você causou no monstro. Isso traz uma imersão danada que vocês não têm noção. E a Capcom faz isso com maestria, tá? Então a sonorização desse jogo, tanto da parte dos monstros, né? O barulho que os monstros fazem, os sons de cada monstro, os rugidos, tudo muito bem feito. Das armas, dos personagens, cada personagem tem ali a sua voz dando o ataque, fazendo um esforço. Tudo isso tá muito bacana, tá? Questão das músicas, como eu falei, também sempre ambientando o jogo, tanto no vilarejo, quanto na missão, quanto na batalha. Tudo muito caprichado. Acredito que se vocês procurarem, vocês já encontram esse jogo em promoção, em mídia física e digital. Ele sempre está disponível aí também
por um preço mais bacana. Esses dias ele estava por R$70 na PSN, na Live e tal. Quem não pegou nessa promoção, eu acho que deu mole, porque R$70 está ótimo o preço para a quantidade de conteúdo que esse jogo tem, ok? Essa é a minha opinião. E tem muita gente jogando, agora com o Xbox Game Pass, por exemplo, o jogo está no Xbox Game Pass, se você quiser jogar ainda dá tempo, corre lá e vai jogar. A assinatura do Game Pass estava por R$1 por 3 meses, então você pode baixar o jogo lá, experimentar, se você gostar você depois compra, né, quando acabar os 3 meses de Game Pass. Mas isso aí deu uma animada geral também na comunidade, muita gente começou a jogar, muita gente conheceu a franquia, achei que foi bem positivo, muita gente jogando no PC também, então a comunidade de forma geral está bastante ativa. E agora, com o anúncio da expansão Iceborne, o pessoal está voltando em peso para preparar os seus personagens e para se preparar também para a expansão, tá? Ela está bem próxima e esse anúncio da Capcom agora, mostrando trailers constantes, está fazendo a galera ficar na hype de novo, assim, altíssima, porque essa expansão realmente promete muito, tá? O jogo base já tem conteúdo pra caramba, a expansão vai ter mais ou menos a mesma quantidade de conteúdo do jogo base, então a galera já tá ali na hype de novo, voltando a ficar bastante ativa, e eu acho que vale a pena sim você dar essa chance para a franquia da Capcom, que ela não está tão popular por acaso, tem um motivo, e o motivo é a qualidade que eles conseguiram alcançar nesse jogo, tá galera? Então dê essa chance, Monster Hunter World realmente é um dos melhores jogos dessa geração. Então é isso, basicamente essa é a mensagem que eu tinha para trazer para vocês. Se vocês têm ainda alguma dúvida, fiquem à vontade para perguntar aí nos comentários. A gente tem a comunidade do Facebook aí também na descrição. Tem o nosso grupo do WhatsApp, que a galera é super ativa. Tem o nosso Discord aí também, tudo na descrição, ok? Deixem aí as perguntas que eu vou estar respondendo vocês. Se você gostou desse vídeo, esquece aquela voadora de dois pés no like. Dê uma olhada também nas playlists, que tem muitas dicas e muitos outros vídeos sobre esse jogo para você tirar as suas dúvidas. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!